quando tudo começou. Aqui está a história do início do nosso canal do YouTube. Os primeiros vídeos gravamos nesse local. Algumas séries foram gravadas nesse local. Hoje, podemos dizer meio abandonado, meio em ruínas, mas muitos dos vídeos antigos, aquela série Amor à Estrutura e Suas Consequências e outros temas, todos eram gravados nesse pequeno espaço aqui. Hoje está abandonado, mas queríamos deixar aqui registrado, porque memórias sublimes precisam virar manuscritos. Aí, aproveitando, falando em manuscrito, eu gostaria de falar para vocês do Manuscript Releases. Aqui está a nossa história, mas aqui está a história da Igreja de Deus. O livro Manuscript Releases é uma coleção que no total comporta 23 volumes. E o nosso objetivo é traduzir e publicar os 23 volumes. Material inédito. Muitas das citações que vocês veem ali nos livros, nas meditações matinais, e você pensa, poxa, mas eu queria ter essa citação na íntegra para poder ver os contextos imediatos. Bom, adquira o seu Manuscript Releases volume 1 e 2, que é o que já temos, e você vai conseguir ter essas citações dentro do seu contexto maior. É o nosso desejo publicar não somente até o volume 2, mas até o volume 23 e alguns outros adicionais que estão relacionados a esta obra, a esta coleção, que vai totalizar pelo menos 27 volumes. Já imaginaram 27 volumes dos livros da Sra. White na sua estante? Então entre em contato conosco, mas se for do seu desejo também ir além, nos ajude também financeiramente para que consigamos avançar com as demais publicações. Nós já temos uma quantidade boa traduzida. No entanto, é necessário ainda fazer revisão e depois fazermos a impressão. Então entre em contato com o nosso setor de vendas, aqui está o telefone, mas se demorar a atender, esperem com calma, porque por causa da Bíblia Legado, muitas pessoas pedindo, nós estamos com dificuldade de atender todo mundo, muita gente entrando em contato. Mas não deixe de adquirir o seu Manuscript Releases volume 1 e volume 2. E assim, não só as memórias da igreja, mas as memórias do nosso trabalho poderão ficar entesouradas em nossa mente. Nos acompanhe por essa jornada onde tudo começou.